Olá pessoal, me chamo Nelson Marques, sou fisioterapeuta, mestre em ciência da saúde e ambiente e hoje falaremos os ossos do carpo, punho e os ossos da mão e dedos da mão. Vamos estudar? No estudo da mão, nós temos que lembrar que os ossos 8 ossículos que compõem o punho ou o carpo são ossos curtos. Que são ossos curtos? São aqueles que se equivalem o comprimento, a largura e a espessura. Existem, na verdade, duas camadas de ossos, quatro em cada uma delas. A primeira camada se articula com o rádio e a una, proximalmente. Então, a primeira camada é composta pelos seguintes ossos: o escafoide, o semilunar, o piramidal e o pisciforme. A contagem desses ossos deverá ser feita sempre do osso do dedo polegar para o dedo mínimo, sempre nesse sentido. A segunda camada, temos o osso trapézio, trapezoide, capitato e o amato. É a segunda camada que se articulam agora com os ossos metacarpos. Na palma da mão, temos cinco ossos chamados de metacarpos. O primeiro osso é chamado primeiro metacarpo ou metacarpo do polegar. Segundo metacarpo ou metacarpo do dedo indicador. Terceiro metacarpo ou metacarpo do dedo médio. Quarto metacarpo ou metacarpo do dedo anelar. Quinto metacarpo ou metacarpo do dedo mínimo. Eles são divididos da seguinte forma: base, corpo e cabeça. Todos eles, base, corpo e cabeça. Já nos dedos da mão, temos falanges. Vocês notem que o polegar, diferentemente do segundo ao quinto dedos, ele possui apenas duas falanges, uma proximal e uma distal. Os demais dedos, proximal, intermédio e distal. Proximal, intermédio e distal. Proximal, intermédio e distal. Proximal, intermédio e distal. Então, por exemplo, todos eles possuem base, corpo e cabeça. Só que aqui é a base da falange proximal do dedo indicador da mão direita. Corpo da falange intermédia do dedo indicador da mão direita. Tem que ser preciso na sua especificação quando você descreve o caso. Então, repetindo, metacarpos, 1, 2, 3, 4, 5, os números são números romanos, falange proximal e falange distal do polegar, falange proximal, intermédio e distal do dedo indicador, falange proximal, intermédio e distal do dedo médio, falange proximal, médio e distal do dedo anelar, falange proximal, médio e distal do dedo mínimo. Novamente, convoco vocês a estudarem anatomia, a importância dessa disciplina para toda a área de saúde. No mais, inscreva nesse canal, faça perguntas se assim desejar, que logo responderei. Um abraço a todos e até breve.